pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Wizzy, sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Survival. E voltamos, galera. Depois de uma semana sem episódio, estamos aqui de volta. E meus amigos, não só estamos aqui de volta, mas hoje também a gente vai finalmente, cara, dar progresso aí ao nosso projeto da farmizita de Guardian. Como você já tá ligado, cara, no episódio sim tem alguma coisa, a gente iniciou nosso projeto de limpeza do templo do oceano. Mas nós só fizemos a limpeza, a gente não removeu aquela água lazarenta que ocupa espaço lá e tudo mais, pra poder liberar espaço pra construir nossa farm de Guardian, galera. E bom, a questão 1.13, cara, já está próximo de sair, então pode ser que a gente tenha algumas mudanças em alguns sistemas e coisas do tipo. Então acho que seria interessante a gente aproveitar, cara, essa versão 1.13 pra começar a fazer o nosso projeto da farm de Guardian, né? É. Só que na verdade, cara, antes de fazer esse projeto da farm de Guardian, eu queria fazer uma outra coisa aqui no nosso mapa, que se eu não me engano vai ser por aqui assim, ó. E bom, como vocês sabem, cara, eu tenho uma farmzinha de árvore muito legal aqui na nossa base, que é essa farm aqui da nossa sala, cara, que ela funciona basicamente de forma automática. E bom, acontece que na versão 1.3 a gente vai ter aqui algumas alterações e alguns pistões. E mesmo as alterações mais bruscas, caras, eles decidiram adiar isso aqui um pouco mais pro futuro. Então qual que vai ser, cara, a minha ideia pra poder fazer aqui antes de lançar a versão 1.3? Vai ser farmar madeira pra caralho. Pessoal, eu quero pegar aqui esses meus baús de madeira que vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo isso aqui, mano? Ó, 1, 2, 3. Mano, eu quero pegar, cara, e farmar madeira de todas as madeiras, mano, até o último talo. Porque caso aconteça de ter alguma modificação aí de milissegundo nos pistão, cara, eu não quero perder minha farm de madeira. Ou pelo menos não perder as madeiras, tá ligado? Então, bom, qual que vai ser, cara, a minha ideia agora? Não vai ser farmar madeira, porque farmar madeira a gente pode fazer isso aqui em off. Cara, logo aqui em cima do nosso sistema, sim, isso aqui é o nosso sistema da farm de madeira, cara. Olha só que coisa louca. Mas, velho, logo aqui em cima, nós temos aqui o nosso ejetor responsável por ejetar as TNTs. Ah, cara, lembrei, ó, ele tá lá em cima, naquele espaço. Basicamente, esse aqui, cara, é o dispenser com todas as TNTs que a gente utiliza pra tá quebrando as madeiras da nossa farm de madeira. Mas acontece, cara, que se essa TNT aqui acabar, não vai ter nenhuma explosão lá embaixo e vai acumular muita madeira, fazendo com que toda a nossa farm quebre. E bom, não sei se vocês sabem, cara, mas essa farm de madeira universal aqui, ela é composta por três partes, que é a farm de explosão, que é o chamber. Ela é composta também aqui, pessoal, pelos afuniladores, que afunilam a madeira, cara, e estocam elas aqui pro chamber. E ela também é composta por essa parte que eu criei aqui, que é o chamber de coleta manual. E, cara, quando essa farm de madeira aqui quebra, ela quebra não só o chamber, como quebra também os afuniladores, quebra também a parte de coleta manual de madeira. E o principal de todos, cara, a nossa farm de madeira em si, que é esse pedaço gigante que vocês estão vendo aqui, ele quebra por si só. Porque o que que acontece? Aqui dentro da nossa máquina a gente tem aqui vários pistões responsáveis por afunilar as madeiras e colocar elas aqui nessa posição. Só que quando essa farm de madeira aqui quebra, essa parte mais em específico, mano, esses pistões aqui vão parar em lugares que vocês nem pensam onde é que vai, mano. Tipo assim, esse pistão ele vem aqui pra trás, essa madeira vai ali pra frente, substitui aquele pistão e vira uma bagunça aqui pra poder consertar, velho, pode demorar horas. E tudo isso acontece por um motivo, porque acabou a TNT do nosso estoque. Então qual que vai ser, cara, a minha ideia pra esse pedaço aqui da nossa farm de madeira antes de começar o nosso projeto na farm de guarda? Vai ser fazer um sistema de segurança aqui pra nossa base, pra nossa farm de madeira, para que quando acabe todas as nossas TNTs, cara, ele simplesmente desligue nossa farm de madeira de forma automática. Já era seis tudo, suas lazarinhas. Mano, pior que eu fui farmando vaca doidada. Eu nem utilizo aquelas carnes mais, isso é louco. Ó, pra essa brincadeira, cara, eu vou precisar de algumas coisas. Dentre elas aqui vai ser comparador pra poder detectar a TNT, né? Cara, por que que eu fico pegando essas paradas aqui, mano? Se meu chest de redstone tá lotado de coisa, velho. Olha isso, mano, não tem preciso passar aqui dentro mais. Acho que é mania, tá ligado? De vir aqui nessa sala, cara, sem precisar. Ah, não, mas se bem que, pera lá. Não, acho que vai dar, acho que vai dar. Não, pera lá, acho que não, hein. Não, vai dar, vai dar, vai dar. Ih, mas peraí, se faltou o... Tá, dessa vez eu vou vir aqui por baixo, cara, porque da última vez vim pra aquele cantinho ali, deu um trabalhão pra gente. Bom, qual que vai ser a minha ideia inicial aqui, cara? Vai ser a seguinte coisa: a gente vai ter aqui um comparador que vai detectar sempre que tiver item aqui dentro do nosso ejetor. Então quando acabar a nossa TNT, obviamente nosso comparador vai desligar. E o nosso comparador sendo desativado lá em cima, ele vai ter que mandar uma carga até chegar aqui embaixo, cara, e desligar aqui a nossa chave do sistema, que é esse pistãozinho com essa redstone. Olha só, vou ter que ativar isso aqui, ó. Ó, ativou a alavanca, a farm fica ligada. Então nesse caso ele vai ter que pegar, por exemplo, essa redstone e levantar ela pra cima, ou sei lá, tirar ela daqui pra poder desligar a farm, cara, e não fazer quebrar todo o nosso sistema, né, galera? Então, simplesmente, esse aqui é o meu plano, espero que funcione, bora fazer essa parada. Mano, quando o cara é bom no Enderpearl, velho, não tem pra ninguém, não tem pra ninguém. Eu ganhei um troféu de pérola do ano, rapaz. A few moments later. Tá, então chegamos até aqui embaixo com o nosso fio de redstone. Eu acho que a ideia, cara, aqui inicial vai ser fazer a seguinte coisa.
Nesse caso, como o nosso pistão aqui vai estar ativo por causa de uma energia de redstone, não vai ter como desativar esse pistão que está ativo. Então o que, que eu tô pensando em fazer? Em pegar, por exemplo, um pistão grudento e puxar essa redstone daqui, tá, cara. Bora desligar isso aqui, porque eu dei esse tic-tic-tic-tic na minha orelha aqui que ninguém aguenta, né? Aí, ó, bora fazer aqui um pistão grudento, se bem que eu posso guardar isso aqui agora. Então aqui nesse caso, cara, a gente vai ter um pistão já estendido de fábrica, mais ou menos aqui, ó, pessoal, nesse estilo que vocês estão vendo aqui, certo? E a gente vai ter, por exemplo, a chave que liga a nossa farm, que é exatamente aquele pistão ali. E nesse caso, supondo que acabe a nossa TNT, cara, esse pistão que tá aqui embaixo, ele vai puxar o bloco pra cá, desativando completamente a nossa farm. Repomos a TNT, volta a ligar aqui, cara, e vou lá, tá tudo perfeito, sem nenhum problema. Então quer dizer que o nosso sistema de segurança já está funcionando perfeitamente. Bora partir aqui pro nosso projeto da Farm The Guardian. Farm de Guardian, por aqui. Vamos. Bom, o esquema aqui do nosso templo do oceano, cara, é muito simples. A gente já limpou ele, como vocês podem ver aqui na parte de baixo, não dá pra enxergar nada, né? Basicamente, aqui era o nosso templo do oceano. E o que nós temos que fazer agora é simplesmente remover toda essa água pra gente poder começar a trabalhar no nosso projeto da Farm de Guardian. Antigamente, cara, pra poder limpar esse oceano, a gente utilizava o bloco de esponja, porque ele absorve água. Só que pra poder fazer esse processo com o bloco de esponja, a gente teria que cercar todo um quadrado de areia e depois ir fazendo camada por camada, o que é um pouco chato, né, galera? E como vocês já sabem, coisa chata não é com a gente. Então nosso esquema vai ser simplesmente fazer uma máquina que vai secar o nosso oceano de forma automática. Só que pra isso a gente precisa aqui de alguns materiais, cara, e que não são poucos. Então bora buscar. Aliás, antes disso, cara, bora pegar um pouco de foguete, porque o meu já foi pro brejo, né? Será que chega lá? O que eu falei, rapaz? Quando o cara é bom, enfim, tem sim, não. Mesmo se nós formos utilizar uma máquina para secar esse oceano de forma automática, a gente vai acabar utilizando também areia. Só que dessa vez será menos da metade do que se nós formos utilizar, cara, secando mão a mão ali com um bloco de esponja, né? Mas querendo ou não, vai ser muita coisa. Então bora lotar isso aqui de areia, porque o trem aqui vai... Na verdade, cara, o motivo dessa areia aqui é para poder evitar da água fazer fonte infinita e acabar cercando o nosso oceano. Eu acabei esquecendo de tirar essa terra velha daqui. Por que eu fico juntando terra até hoje, mano? Tô com uns 10 baldupas de terra aqui. Nossa. Tá, cara, acho que por enquanto de areia já tá muito bom. Caso falte, a gente volta aqui depois e busca mais, mas acho que vai sobrar, hein? Tá, o próximo bloco aqui que a gente vai utilizar, cara, vai ser folha, pra poder fazer uma parada pra não grudar no pistão grudento. A questão, eu não sei se a folha que eu tenho aqui vai dar nem pro cheiro isso aqui não, velho. Pera lá, vamos ter que farmar um pouco de folha, hein? Senão não vai dar não. Tá, bora pegar aqui um pouco de sapling na nossa farm de madeira. Aqui, ó. Acho que uma sapling que dá muita folha pra gente, cara, é a sapling de pinheiro, né? Mas de repente, porque se vir uma árvore gigante também, pode dar muito de carvalho. Vamos pegar meia-meia então. Acho que meia-meia tá mais que ótimo pra gente aqui, ó. Tá, só que nada adianta ter sapling, cara, se não tem osso pra poder farmar essas árvores, né? Bora pegar aqui então um pouco. É, então o que nos resta agora é simplesmente, cara, começar a produzir aqui um monte de árvore e começar a tirar folha pra poder fazer essa bagaceira. Porque essa é a nossa vida, cara, a vida de quem joga Minecraft da vida. Vamos pegar aqui agora então a nossa tesoura cortadora de unha. E o esquema agora é simplesmente começar a arrancar a folha dessa parada. Meus amigos, estamos aqui de volta já com todos os materiais coletados, areia, folha e tudo mais. Nosso próximo passo agora é simplesmente começar a fazer aqui as demarcações por onde a gente vai montar o nosso sistema. Vale lembrar que esse sistema aqui foi inspirado no sistema feito pelo Toc Jane, que é um sistema que era feito para poder limpar o oceano de forma muito mais rápida, utilizando aqui vários blocos como pistões grudentos e coisas do tipo, né galera? Então é isso aí, bora montar aqui toda a estrutura base de areia, daí eu volto com vocês em breve. Como vocês podem ver aqui, pessoal, já fiz aqui toda a nossa estrutura base para instalar aqui nossa máquina voadora limpadora de oceano. E o que nos resta agora é simplesmente coletar os materiais para poder construir essa nossa máquina voadora. Tá, para construir essa máquina voadora, cara, vamos utilizar aqui muita coisa, né? Vai ser pistão grudento, bloco de slime, muita redstone, cara, e muito bloco de redstone também. E bom, tirando isso aí, mais alguns detalhes aqui de redstone e vou lá, basicamente, isso aqui vai ser o suficiente para construir esse monstro voador devorador de águas. Estamos aqui de volta já no nosso oceano. E o esquema aqui vai ser muito fácil. Nós vamos construir aqui várias máquinas voadoras que vão limpar camada por camada todo o nosso oceano. E quando, cara, essa máquina chegar no final da linha, a gente vai ter ali um outro sistema que vai empurrar a máquina pra baixo pra poder continuar limpando a próxima camada. E no final de tudo, cara, nossa máquina vai chegar lá no fundo do mar conseguindo limpar tudo isso aqui e deixando isso aqui um grande vão de ar pra gente conseguir trabalhar na nossa farm de Guardian com muito mais facilidade.
You've gotta know nothing lasts forever. É, minha gente, finalmente terminamos aqui já de construir a nossa máquina secadora de oceano. Velho, vocês não têm noção do trabalho que deu construir essa máquina aqui. Ainda mais que eu continuo com apenas um monitor, ou seja, foi o triplo de trabalho do que se eu tivesse com um monitor secundário, porque o meu queimou, né, galera? Mas, cara, não esquece de deixar seu like nesse vídeo, porque, velho, vamos me ajudar aí, cara. Olha, vamos tentar bater pelo menos a nossa meta de 10 mil likes nesse episódio, pra poder aí, pelo menos, me recompensar por esse trabalho que eu trouxe aqui pra vocês hoje no canal. Sim, eu sei que muitas pessoas já fizeram isso aqui não é nenhuma novidade, mas, cara, é uma máquina voadora que seca o oceano, cara. Não tem como vocês deixarem aí 10 mil likes nesse episódio. E não só deixar like, mas também se inscrever no canal para poder acompanhar mais vídeos dessa série de Minecraft Survive. Mas, enfim, deixando de enrolação, quando nós quebrarmos essa fornalha aqui, se liga só o que vai acontecer, galera. A máquina vai começar a andar e todo o nosso processo de secagem de oceano vai funcionar de forma perfeita, velho. Velho, olha que coisa mais linda funcionando isso aqui, mano. A gente não precisa ficar voltando a areia e colocando esponja, mano. Só utilizar a redstone que as paradas vão funcionar de forma 100% automática, mano. Mas enfim, cara, vamos ver isso aqui funcionando em forma de time-lapse. E este aqui foi o resultado de mais de 17 horas de trabalho, galera. É, minha gente, não foi fácil secar esse oceano, não. Mas, velho, aguarde, porque isso aqui tá só começando. Se você pensa que eu vou fazer uma farmzinha de Guardian simples com um cubinho de vidro, você está muito enganado, porque isso aqui vai virar muito mais que uma farm de Guardian, cara. Isso aqui vai se tornar um projeto muito grande aqui no canal. Mas é claro, cara, que isso aqui vai ficar para um futuro episódio. Muito obrigado por me assistir por até aqui. Quanto melhor for o feedback de vocês nos próximos episódios, mais rápido eu vou retornar aqui com o projeto, o super mega templo de Guardian, super templo do Guardian e a cidade perdida. Então, galera, é isso aí, vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter aqui, se inscreva no canal e fui!